guarda de volta para ti. De frente para os árbitros. Bíceps duplo de frente. Peito lateral. E esse é o confronto dos quatro melhores Classic Physique do Brasil. Lógico, na categoria amadora. Um desses caras irá confrontar hoje com os profissionais, na verdade, daqui a pouco. Pose clássica favorita. Relaxa, DJ Camila. Você tem uma música pro Paulistão. Último guerreiro. Ele não continua. E o Elivelton de Moraes, muito merecido, conquista o seu Procard com um shape sensacional. Acredito que hoje no profissional ele já desbanca alguns nomes, porque o cara realmente tem um shape incrível.